Meu anjinho, quem não arrisca, não petisca. Entendeu? Parece besteira, mas e aí? Se você ganha? E aí, se amanhã você tá me mandando um vídeo, cara, ganhei a chave, e aí? E aí, qual? Entendeu? Eu quero anunciar que você ganhou o seu carro, ou então o dinheiro. Vai, arrasta! Vai, não tô dizendo. Confia, caceta. Entendeu? Faz essa fezinha, sabe? Se não arriscar, não vai petiscar nunca. Aquele trocado que você tá ali no bolso, faz, participa do negócio, ainda vai ajudar aí a instituição. Arrasta pra cima, confia em mim. Puxa. Puxa. Eu, hein? Eita, olha as coisinhas que prepara. Ixi, meu Deus, vocês estão muito chique demais. Olha. Vai ser tudo. Que delícia. Ixi, meu Deus do céu. Mulheres estão sendo... Não, diga aí, as mulheres estão sendo muito bem tratadas, não é? Não mais, não. Diga aí. Não tá... Puta que pariu. Ah, tem embora, vai daí. Isso. Eita. Gente. Como é doido, né? Há um dia desse a gente jamais poderia se encontrar, né? Verdade. Diga aí. Que coisa mais aleatória é isso? Olha, Tipo, eu fico sem palavra pra te falar. você tem porque noção é que surreal. eu poderia passar minha vida toda sem ter lhe conhecido? Sim, E sim. tipo, sabe? É tão louco isso, sabe? É tão doido você tá aqui. Sim, coisa de Deus. Foi Não é? Deus, foi Deus. E a gente foi no Deus. meio de uma fogueira. Pô, a gente não conhecia você na infância, não conhecia você na adolescência. E aqui do nada estamos. Conheço você agora, Yara. Ah, já é uma pessoa que eu sei que eu vou carregar pra vida, né? Se eu estiver lá pro São Paulo, Opa, a casa se eu é precisar sua. dormir na sua casa, A casa é sua. sério? De coração. é meu. De coração. Mesmo se eu não. Mesmo se. Vem cá. Mesmo se algum dia eu não tiver mais famoso. eu Poxa, posso- com certeza. De verdade, foi uma Yara. amizade de coração pra sempre. E gratidão pelo carinho, pelo respeito que você Que tá tendo massa. por todas nós. Diga aí. Mas. Alguém que você gostaria que estivesse sempre com você, na rua, na chuva, na fazenda, ou uma casinha de sapê. Uma casinha de sapê. Tá bonito, tá leve, tá gostoso. Gostoso. Para o céu, agradeça se acaso tiver. Deixa passar e não há de outro dia, meu olhar surgia nas cantadas estrelas perdidas no mar, pra chover de emoção e beijar. No meu tempo, né? Arrasou. Passa mais não pela fogueira não, viu? Eita. Eu adorei. A orelha tá tudo certo? Maravilhosa. Linda morena, fruta de vez temporana, caldo de cana caiana, vou lhe desfrutar. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Às vezes no silêncio da noite. Ai, que linda. Coreografia. Eu fico imaginando nós dois. Eu fico aqui sonhando. Canta, ajuda aí. Juntando o antes e o agora e o depois. Porque você me ajuda que eu tô rouca, caralho. Gritei muito no colo do Gogobá. Desculpa. Porque você não cola em mim. Tô me sentindo muito sozinho. Não sou nem quero ser. É que o carinho às vezes cai bem. Eu tenho os meus desejos e planos.
secreto. Só abro pra você, mais ninguém. Quando a gente gosta, é claro que a gente cuida. Fala que me ama, só quer da boca pra fora. Ou você me engana, ou não está madura. Onde está você agora? Aqui, meus amores, ó, do ladinho. Fala que me ama, só quer da boca pra fora. Dá uma vontadezinha de estar aqui, eu sei que dá. Você me engana, Não minta, não. ou não está É um filme. madura. Do nada tudo muda. Mas besta, você tá aqui. Dá pra sentir. Tava comentando aqui com o Paulo, gente, que ó, isso aqui é energia pura. Aí você tem música, você tem fogo, você tem terra, você tem ar, você tem mato. Tem bosta. Bastante bosta. Eu vi bosta, eu pisei 3 vezes na bosta, foi 3 botas embora. O Roberto, verás, Roberto sou. Ai, Roberto. Ai, Roberto. Eu comprei uma substância. Ai, de eu comprei um homem com arroz. A gente fica aqui, não? Vai. Oi, olha só. Ó, falaram que eu não vinha, mas eu não tô de bobeira. Fechadona com Carlinhos, eu mesmo, Laís Oliveira. Eu vou mandar o sapatinho, mas só quem tá solteira, por favor, dá um gritinho. Mulher não gosta de caô, mulher não gosta de fofoca. Mulher de verdade gosta mesmo é de... Do nada virou uma putaria. O papo, a Laís Oliveira vai passar visão pra tu. Tá do nada um baile. Apaixonado quando no baile funk ela mexeu o bumbum, bum, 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 mexendo seu bumbum. Eita, cara. Ele sabe fazer ao vivo. Mexendo seu bumbum, bum. Ele sabe fazer ao vivo. Mexendo seu bumbum, bum, bum, bum. Mexendo seu bumbum, bum, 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 bum. Mexendo eu vou te Tirou uma onda, hein? de botar roupa e no calor de ver. Caramba, do nada. Mostrando a polpa, eu vou sensualizando. Vem, jogando o cabelo. Meu Deus. Com água na boca, eu sei dos teus desejos. Oxi. É isso aí, meu amor. Uau. Rebola, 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 rebola. Vai. Rebola, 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 rebola. Rebola, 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 rebola. Vai. Rebola, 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 rebola. Vai. Rebola, rebola, rebola. Todo mundo passa a mão na mão da novinha pimenta. Quando sentar, deixa qualquer um maluco. Passa a mão na mão da novinha pimenta. Quando sentar, deixa qualquer um maluco ou novinha, tu é pimenta. Aqui quem fala é a Polly, escuta o que eu vou dizer. Essa menina tá com tremendo CC. Olha essa menina, a cara de boneca. Nem sabe vocês que ela gosta de pereca. Olha agora, irmão, que eu vou falar. Tô afim de sentar. Sentar. Chupa minha língua, enfia o dedo e vem sentar. Pega a sua língua e vem me catucar. O quê? A boca dela tá com cheiro de papá. Vai,
pau. Ejaculei, meu pipi começou a chorar. Ela gosta. Disse que com os teus lábios adorou dialogar. Enxeta, pra você, ó. Mulher que me deixa na ponta do pé. Minhas vidas, vou saindo por aqui. Se alguma coisa interessante acontecer na madrugada, eu volto. Mas, porque amanhã elas têm leite de vaca pra tirar. Eu também quero tirar, que eu nunca fiz. Amanhã elas vão ter que fazer a própria roupa. Porque amanhã a nossa festa vai ser festa São João, né? Que é daqui, a coisa que eu mais gosto no mundo. O São João aqui da fazenda. E novos personagens entram pra dar uma balançada. A gente precisa saber mais sobre elas, mas comecei a gostar cada vez mais. Tá divertido, confesso. Beijo. Até amanhã. A criança cresceu, é bem feito pra você, agora eu sou mais eu. Isso é pra você aprender a nunca mais me esnobar. Baba, baby, baby, baba, baba, baby, baba, baba. Now here you go again, you say you want your freedom. Well, who am I to keep you down? Baby, baba, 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 baby, baba, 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 baby. Baba, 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 baby, baba, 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 baby, baba, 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 baby. Não acredito que Jobs foi buscar a caixinha JBL e tava escondida, não. Olha, que fio da peste, macho. Como é que pode um negócio desse? Fio do... Olha, Se quiser falar de amor, que fio da peste, meu irmão. vou te Ah, louvar, te encher de carinho. ei, perdi. Vou fazer comida no meu estilo. Fio da peste. Sai gostoso, requebrando. Até o chão, aprende como se faz. Rainha do funk, olha de